Eu passei por um processo que até agora eu não dormi. Eu ainda estou ligada, não consegui dormir, porque na meditação que teve na segunda-feira, eu tentava me concentrar, mas eu não conseguia, pensando várias coisas ao mesmo tempo e não consegui, fazer a meditação, né? No final da história do desfecho lá do Fernando, eu não assisti. Simplesmente eu fui para outro lugar que eu não sei. Quando tocaram a música, aí eu voltei. Mas de imediato, assim, assustada e nublada na minha frente. Aí eu, ai meu Deus, eu vou desmaiar aqui, socorro. I was waiting in the undertow, set adrift with featherweight light poles, unaware of where my heart would flow. I was waiting in the undertow. I was waiting in the undertow, set adrift with featherweight light poles, unaware of where my heart would flow. Surpresa para todo mundo. Hoje a gente está indo fazer uma atividade fora da casa do Zé. A gente está indo lá pro Bosque dos Buritis. Vamos fazer a nossa rotina energética, né? De abertura do dia ao ar livre, em conexão com a natureza. E vamos conhecer um pouquinho de Goiânia, né? Aqui também, o pessoal aqui todo de fora, então vai ser extraordinário. Um monte de energia, vamos embora energizar! Olha que lindo! Estava mesmo com vontade de vir a um dos parques. Tem aqui imensos parques, então a ideia era de facto vir e foi uma grande surpresa. Dois em um, energia e ver de facto um dos parques que vocês têm aqui. Yes, bora lá! Força! Pra correr, dá uma caminhadinha. Fazer exercício assim na natureza é a melhor coisa que existe. Isso sim é energizar profundamente. Muito bom, muito bom. Tá achando que a casa do Zé é moleza? Não é não. Trabalho duro. Delícia, fazendo assim, conexão com a natureza, nossa, não tem nada melhor. É que cansa, né? A gente tá sem dormir direito, cansaço mental, emocional. Então, assim, o que você faz em academia com o pé nas costas, aqui, não sei, parece que fica o dobro da. Tem que ter o dobro da disposição, é muito louco. Mas eu vou pensar um pouquinho. Eu tenho essa consciência já, né? Que se eu não estiver bem comigo, eu não vou conseguir estar bem para fazer as coisas do dia a dia. Então, passei, foi maneiro, né? Conheci o parque aqui de Goiânia. Estou muito grato ao IBC por essa oportunidade. Espero ganhar o prêmio, né? Não ser eliminado. Eu vou trazer aqui para vocês três pessoas queridas e eu vou começar falando de uma. E essa pessoa querida é uma amiga especial, que é muito bom, né? Que ela é a Baby Shark. Que
Carol Pfeife, vem pra cá, querida. Fiquei muito feliz, lisonjeada de participar dessa mentoria com vocês. Porque eu sou apaixonada pelo Brasil. Porque aqui a gente tem que falar sobre Brasil, a gente tem que falar sobre mudança. E não tem como falar sobre mudança sem falar sobre dinheiro. Acho que o José fez a música mais feliz que eu vi na vida. Porque fala isso de cara. A gente tem um problema muito sério a ser resolvido, que é esse assunto dinheiro. A gente não fala sobre dinheiro, a gente não fala dentro de casa, a gente não fala com os nossos amigos, a gente não fala com as pessoas do nosso trabalho. A gente tem medo, às vezes, que a pessoa que trabalha com a gente saiba quanto a gente tá ganhando. Puta, mas daí vai achar que eu tô ganhando muito, que eu tô explorando, que vai pedir aumento, que não sei o quê. Ah, se eu falar isso pro meu filho, o que que ele vai pensar? Se eu falar isso pro meu amigo, ele vai achar que eu sou snob. Então olha quantas situações, quantos perrengues a gente passa ao longo da jornada, porque a gente não tem uma comunicação assertiva sobre dinheiro. E a gente precisa mudar isso. E como que a gente muda isso? Primeiro, sendo exemplo, a gente só consegue mudar qualquer coisa se a gente assumir aquilo. Se eu fizer na minha vida, eu vou automaticamente mudar a vida dos outros. Quando eu pensei na mentoria premium, que tem essas duas pegadas, o melhor da pessoa e o melhor do negócio, o melhor da carreira, eu pensei em pessoas de diferentes áreas que tiveram resultados extraordinários. Eu chamei a Carol Pfeife, porque as pessoas dizem: ah, eu não sei operar em bolsa, eu não tenho dinheiro, eu não sei investir. A história da Carol, que na faculdade, aos 17 anos, ela ficou curiosa para aprender a lidar com o dinheiro. E toda pessoa pode lidar com o dinheiro. Eu escolhi pessoas que realmente transcenderam na área deles, para a gente parar de mentir que nós não tivemos condições. Essas pessoas também não tiveram condições. Sabe da sua amiga médica que você acabou de falar que não investia na bolsa? Prazer. Eu sou a dentista que não invisto na bolsa ainda. O que significa clube de investimento? Legal. Bom, tem alguns mecanismos para você investir, né? O mais conhecido deles são os fundos de investimento. Por quê? Daí são estruturas maiores, onde tem a figura de um gestor e daí você coloca dinheiro. Né? Lembrando que todo fundo de investimento ele tem uma tese de investimento. Eu tenho adolescentes dentro de casa que se apaixonariam pela sua história. Então, no momento que ela começou a falar ali, né, Carol, eu acabei me apaixonando pela história dela e, consequentemente, logo em seguida, eu me apaixonei pela pessoa dela, me apaixonei pelo lifestyle dela. Né? E você, como pai, caramba, como eu queria que minhas filhas pudesse se tornar uma mulher como essa. Quais são os caminhos para que eu pudesse instruir elas a se tornar aqui? Né? Então, você como pai, você quer acelerar esse processo. Se existe uma ponte de ponto A ao ponto B, você quer fazer com que essa ponte se torne o mais curto possível. Eu tenho dois filhos também, um de 14 e um de 19. E quando ela começou a falar, me veio a questão dos jogos, né? Porque meu filho tem um desejo de ficar de 8 a 10 horas, se puder, no videogame. E assim, o tipo de inteligência que ele utiliza para aquele jogo pode ser utilizado para esse tipo de jogo. As habilidades que ele já tem, você percebe? Ele prova isso para nós. Caiu como uma luva, assim, fez muito sentido para mim, porque eu sou a pessoa que trabalha a vida inteira com uma única receita. Carol Pfeife, que alegria receber você aqui na minha casa, na casa do Zé. E nós acabamos de sair de um bate-papo de perguntas e respostas e ficou muito forte em mim também essa missão que você tem. Zé, primeiro é uma honra estar aqui, né? Estar junto do seu lado é sempre muito maravilhoso e estar na sua casa, ser recebida por você e por essas pessoas dentro da mentoria é ainda mais incrível, né? E óbvio que não tem como não abrir um espaço na minha agenda para participar disso tudo. Você colocou um ponto bem importante, né? Que é ajudar o nosso país a crescer. E é por isso que eu me conectei com você e que eu vim até para essa mentoria e querendo compartilhar com essas pessoas que estão aqui também. Pessoas que acreditam de fato que elas têm um peso em todas as atitudes, em todas as ações que elas têm, elas acabam impactando não só a vida delas, mas de outras pessoas ao redor. Aquele negócio que todo mundo acha que influenciador é aquele que tem milhões de seguidores na internet, não é verdade. Nós somos influenciadores. No nosso dia a dia, dentro da nossa família,
dentro da nossa casa, dentro do nosso grupo de colegas, de profissões. Então, ou seja, a gente está influenciando outras pessoas. E que essa influência seja do bem, que seja com coisas positivas, que seja para falar de coisas positivas. E quando a gente fala do assunto dinheiro, é muito pesado ainda no nosso país. A gente ainda tem muitos traumas a respeito do dinheiro. E a gente precisa tirar esses traumas. A gente precisa fazer com que as pessoas falem abertamente sobre dinheiro. Gratidão pelo teu tempo, pelo teu foco, pela tua dedicação. E também pela tua entrega, né? Porque a galera aqui amou muito e nunca mais parava de perguntar, hein? É verdade, mas olha, um time muito legal, né? E você conseguiu criar, eu acho que o BC ele se tornou uma grande família, né? Gratidão, minha querida, e até breve, né? Eu que agradeço. E olha, uma semana aqui dentro dessa casa, gente, se vocês tinham dúvida de vir pra cá, vocês deveriam, ó, parar e pensar logo, se inscreve logo, que isso daqui é maravilhoso. Parabéns mais uma vez. Gratidão. O sétimo nível do processo evolutivo é legado, chamado, espiritualidade, a servir. É um nível de expansão da mente. E o que nós vamos fazer, nós vamos caminhar em direção a esse sétimo nível. Nós vamos caminhar em direção a um local, a um evento, a uma vivência de muita transformação. E a gente vai preparar vocês, é provável que você tome um impacto assim, profundo, é bem forte. Mas, eu realmente acredito que vocês estão prontos o suficiente, preparados o suficiente, para poder viver essa experiência de transcendência. É uma experiência de transcendência. E eu só vou convidar vocês a viverem esse silêncio interior, porque é mais ou menos 10 minutos. E é 10 minutos mesmo do tempo do relógio, que não é tão longe assim. E que você veja, ouça e sinta e se prepare para uma vivência, para uma revelação, para uma iluminação e talvez um impacto. Talvez um impacto para alguns ou muitos. Impacto mesmo, mas impacto vai levar alguns segundos e você vai igual. Do tipo, vai passar um bilhão de coisa na cabeça e em 10 ou 15 ou 30 segundos você fala, Jesus amado. Sabe quando você vive alguma coisa e fala assim, meu Deus, o que é isso, né? Entendi. Tudo funciona de forma cíclica. Nós iniciamos um processo. Toda a estrutura filosófica e científica do curso, nós preparamos o nosso aluno para vivenciar o velório, o cemitério, a despedida. A vida tem uma natureza cíclica de começar e terminar. E desde o primeiro dia, são enfrentamentos, são perguntas. Do que você vai fazer? Ou o que você vai deixar nessa terra quando você partir? Ou o que você vai fazer depois da mentoria-prima? Como se fosse um final, um início, uma morte e um renascimento. Você consegue lembrar, você consegue honrar, você consegue respeitar. E você corria, e você corria.
só brincando. O cemitério para mim foi muito importante, porque eu estou vindo de um período de luto, onde realmente essa conexão com o IBC foi muito mais fácil para eu estar passando por este momento com mais equilíbrio. Aquela dinâmica do enterro, meu amigo, aquela é assustadora, mas ao mesmo tempo ela faz a gente refletir sobre o nosso propósito aqui no universo, né? Lembra o que você precisa lembrar, honra o que você precisa honrar. Olha, você vai vendado, né, com os olhos tampados, você chega até o cemitério, você vê o seu túmulo ali, e isso foi uma experiência muito grande. Mas para mim foi bem tranquilo, porque eu me sinto essa conexão com Deus, eu tenho essa intimidade com Deus, e sem dúvida nenhuma, Jesus Cristo viveu isso. Ele veio, nasceu, cresceu, carregou a sua cruz e morreu por nós. Se Deus perguntar para você, por que valeu a pena viver a vida? O que que você vai responder? Porque a nossa vida é um processo de evolução. E é um processo de abrir as portas, de transcender as dores, de aprender com a falha. Quando você morrer e quando você chegar no céu ou no portão do céu, quem estará te esperando? E quando as pessoas chegam naquele lugar, ao amanhecer o dia, porque, pasme, o dia amanhece. Porque todo dia, quando a noite vai embora, a luz ilumina, clareia. E não existe sombra e nem dor no mundo que dure mais do que uma noite. Porque todo amanhecer, a noite vai embora, a sombra vai embora, a doença vai embora, o trauma vai embora. Basta amanhecer o dia. Estávamos aqui com esse cenário tão lindo e tão profundo, com uma intenção tão maravilhosa, o dia começou a nascer. Lembre-se sempre de se lembrar, de nunca mais esquecer disso. Toda vez que o dia amanhece, a noite vai embora, a sombra vai embora, os primeiros raios de luz anunciam a vida, a cura, a saúde e o amor. Não existe doença, não existe treva, não existe nada de ruim, nada de escuro que resista ao nascer do dia.